Olá! Olha eu aqui de volta, o Samper. Gente, hoje eu tô muito, muito feliz. Hoje tem muita coisa aqui no canal. Hoje tem aquela sobremesa que eu prometi para vocês, um pavê simples. Ai, que delícia! E vamos direto para a sobremesa, além do analisando com o Samper. Não esquece não. Esquece não, é ótimo. Sai daí não, então fica comigo até o final do vídeo e já dá logo o seu like, compartilha e se inscreva, o diretor tá me ajudando, eu vou aprender. Calma, gente! Vamos comigo! E agora, os ingredientes da receita de hoje. Pavê simples. E vamos à receita. Uma lata de leite condensado. Que delícia! Duas caixinhas de creme de leite. Que musiquinha chata, hein, gente? Duas colheres de maisena. Um copo de leite, ou a mesma medida da lata de leite condensado. 100 gramas de coco ralado. Uma gema peneirada. Bata tudo até ficar homogêneo. Leve ao fogo baixo. Ai, meu Deus, que musiquinha chata. E mexa, mexa até esse ponto aí de mingau mole. Pegue agora um refratário de vidro e coloque a primeira camada de creme. E espalhe. Aquele outro copo de leite vai ser para molhar os biscoitos, os 100 gramas de biscoito maisena. Você molha rápido para não amolecer os biscoitos e faça a primeira camada de biscoito. Mais creme por cima. Ai, que música chata, meu Deus! Mais biscoito molhado ao leite. E a última camada de creme. Espalhe. E acabe com granulado. Pronto, está pronta a melhor receita de pavê simples do mundo. Leve agora à geladeira e espere por 6 horas. Ai, gente, agora vocês vão esperar 6 horinhas. É isso mesmo, 6 horinhas. É, pode até ser menos. Mas 6 horinhas é o ideal. E no final do vídeo eu vou estar comendo aqui essa delícia juntinho com vocês. Agora vamos direto pro Analisando com Sam. Vamos lá, o primeiro a ser analisado é você, meu amigo Matheus Henry. E você, gente, agora vai começar o Tinder do Santo. E vocês, leva ou não leva? Pega ou não pega? Matheus Henry tem 16 aninhos, é de Minas Gerais e de Touro. Matheus. E aí, meninas, leva. E aí, meninos, leva? Pode ser meninos também, tá? Leva ele para um fast food, para um parque aquático. Deixa eu ver mais, deixa eu ver outra coisa. Fala aí, diretor, alguma coisa que eu possa levar um adolescente? Cinema. Ah, é cineminho. Ai, meu Deus, com a pipoquinha do lado. Vamos ao próximo. Vamos ao próximo. Ai, Jesus, eu já comecei errando. Ah, agora minha amiga Orfe Paciência, Natália, minha amiga linda, de 17 aninhos, lá do Rio de Janeiro, e é de Aquário. E vocês vão levar ela pra onde, gente? Deixa eu ver, também cinema também, né? Parque aquático você gosta, Nath? E ela, gente, vocês pegam ou passa? Leva ou não leva? Vamos ao próximo. Ai, cadê a Nath? Peraí, calma, nem vi a Nath. Olha a Nath, olha a foto dela. Ai, que tudo. Vamos ao próximo. Agora é o Vinish. É, Vinish. Vinish já pode levar para onde vocês quiserem, se o namorado dele deixar, é claro, né? Vinish, deixa eu ver as coisas do Vinish. Ele é de 25 anos, Taurino, Campinas, São Paulo. Ai, Jesus. Pega ou não pega? Porque levar não pode levar, não, porque ele já tem dono, tá? E você pode levar ele para onde quiser, quer dizer, pegar e fazer o que você quiser, porque ele já tem 25 aninhos. Vamos ao próximo. Ai, agora é Jesus. Ei, Jesus. Ai, não vi o Vinicius. Ô, diretor, posso voltar para ver o Vinicius? Ah, desculpa, Vinicius. Pronto, aqui o Vinicius. Ai, lindo o Vinicius, né? Branquinho, né? Do jeito que eu gosto. Vamos ao Josu agora. Ora, Josu, olha só a coisa que é o Josu. Olha essa barriga do Josu, ai meu Deus, é o Josu, Josué, o meu amigo Josu. Ele é de Goiânia, é de virgem e tem 20 aninhos. Pega ou não pega? Ele vocês podem levar, tá? Eu pedi para ele assim, ô Josu, me dá suas redes sociais. Ele falou, nisso tá aparecendo as redes sociais da galera aqui, né? Aí ele mandou até o WhatsApp dele, gente, vocês acreditam? Em falar em WhatsApp, minha boca no trombone hoje é sobre o WhatsApp, hein? A boca no trombone, ai meu Deus, quase eu fiz hilaria.
Então, daqui a pouco tem a boca no trombone. Não sai daí não, vamos continuar com analisando. Agora vem a Gil, Giuliana, minha amiga Gil, 17 aninhos. Vai ter que voltar pro parque aquático, pro cinema, pra pipoquinha. Até mesmo pra aquela social, a social ainda pode, né? Pega ou não pega? Leva ou não pega? Não leva, ai meu Deus, não pega é ótimo. Giuliana, deixa eu ver as coisas da Gil. Gil, 17 aninhos, Goiânia e de peixes, o mesmo signo que eu, né, Gil? Toda vez eu falo lá na live, né? Gil, chegou nossa vez, chegou nosso signo. E aí, olha como é que a Gil é bonita, olha o batom da Gil, hein? Chiquérrima, né? Vamos ao próximo! Ai, agora meu amigo Vinícius, ai o gato do Vinícius, Vinícius Pérez. Novinho também, deixa eu ver os dados do Vinícius Pérez. Ai, meu Deus, cadê? Vinícius, aí você pega, né, diretor, e corta essa parte. Ai, cadê o Vinícius, senhor? Vinícius Pérez, 16 aninhos, Capricórnio. É um signo que praticamente eu nem conheço muita gente de Capricórnio. E é de Paraupebas. Paraupebas. Ei, que palavra difícil. Que cidade com nome difícil, hein, Vinícius? Olha a sua foto. Vinícius não, Vinícius. Olha a foto do Vinícius. Olha os olhos dele, gente. Olha aquela cara de mal. Pega ou não pega? Leva ou não leva? Mas o Vinícius também vai ter que levar para um parque aquático, para um McDonald's. Assim, com a social, né, Vinícius? Que é, diretor? Não faz essas caras não que me deixa nervoso. Calma, pelo amor de Deus. Tem mais gente? Deixa eu ver se tem mais gente. Agora sim, o Luiz Alain, meu amigo Luiz Alain. Olha o sorrisão do Luiz Alain, né? É a característica dele, corações e compartilhamentos. Ele faz live também lá no Periscope. Tá aí falar disso, eu nem falei do Periscope, né? Lembrando que meu nickname é Samper000, tá aparecendo aqui agora, tá? Me segue lá, lá fala segue, né? Me segue lá e acompanha minhas lives, tá? Todos os dias de 23 até 1 hora da manhã. Muito divertido. E no próximo canal, próximo vídeo do canal, próximo canal é ótimo. Próximo vídeo do canal vai ter as hashtags que vocês mandaram. E falar nisso, calma, deixa eu falar sobre o Luiz Alain. Leva ou não leva? Pega ou não pega? Luiz Alain também pode levar, pode pegar, pode fazer o que você quiser, né, Luiz? Né, amigo? Ai, meu Deus, olha só. Vamos pro próximo. Ai, agora é o Kalel, o Felipe. Mas na intimidade é o Kalel, né? Meu amigo Felipe. Deixa eu ver os dados do Felipe, gente. Cadê, Felipe? Felipe, 24 aninhos, Câncer e de Brasília. E aí, tem namorada, né? Mas eu vou perguntar pra vocês. Pega ou não pega? Leva ou não leva? Quer saber minha opinião, gente? Não é melhor não, né? E foto, hein? Que foto maravilhosa, hein, Felipe? E vamos pro próximo, senão eu fico aqui, a gente não sai, não para de falar. Cadê a Jaqueline falar isso? Meu Jesus, esqueci da foto da Jaqueline. Jaque, minha amiga Jaque. Você entende o que eu quero dizer, né, Jaque? A Jaque dos melões! Jaqueline, deixa eu achar aqui os dados da Jaqueline. Olha, de novo eu perdi. Ei, Jesus. Eu, né? Como sempre. Jaqueline Escorpião, 21 aninhos, de São Paulo. Essa também você pode levar para onde você quiser. Faça a festa. E vai rolar a festa. Ai, desculpa, tá, Jaque? Que foto, hein, amiga? Que foto. Leva ou não leva? Pega ou não pega? Agora vem o Eduardo. Eduardo também, esqueci de colocar a foto aqui, mas deixa eu olhar pra foto do Edu. Ai, Edu, é muito lindo, né? Ai, Edu, 23 aninhos, de Sagitário e de Manaus, da cidade de Manaus. Pega ou não pega? O Edu também tá liberado, tá, gente? Leva pra onde vocês quiserem. Leva ou não leva? Ai, meu Deus, eu levaria, tá? Gente, olha só, vou agradecer a vocês que mandaram a hashtag Invade meu Insta Samper. No outro vídeo, o diretor esqueceu de colocar o Samper no final, né? Só tava lá, invade meu Insta, então. Mas invade, hashtag, invade meu Insta Samper. Só que, olha só o que aconteceu, que engraçado, eu coçando os olhos. Ah, cocei mesmo, quero nem saber. É, vocês têm que botar o Instagram de vocês, né? Fazer igual a Luciana Gimenez, o Instagram. Né? Então, você tem que colocar o Instagram de vocês. Porque como é que eu vou invadir aonde se vocês só estão lá? Invade meu Insta Samper. A galera que já mandou, olha o tanto aqui. Ai, meu Deus do céu. Obrigado, gente. Uma galera que mandou. Essa galera eu conheço, mas algumas pessoas que colocaram invade meu Insta Samper, eu não sei quem é. Então, no próximo, coloque o Insta do lado, tá, gente? E eu vou pra onde agora, diretor? Agora sim, vai.
Chegou a vez da boca no trombone. Ai, que trombone bonito. Gente, eu juro pra vocês que um dia ainda vou contar pra vocês o que significa hilarie, tá? Só pra vocês terem uma ideia, hilarie. Eu adoro. Ai, meu Deus. Vou falar sobre a boca no trombone. A boca no trombone de hoje é o seguinte. Odeio gente que no WhatsApp não responde. Visualiza e não responde. Tem um amigo meu que ele sempre visualiza as coisas que eu mando, assim, tipo 4 horas da tarde, quando chega lá para 10 horas da noite é que ele vai responder. Ou então, às vezes, no outro dia. Ou até esquece que eu existo. Gente, pelo amor de Deus, eu acho que vocês também odeiam isso, né? Então, pelo amor de Deus, gente, quando vocês vão verem uma notificação de alguém, não visualiza. É bem melhor do que visualizar e não responder. Ódio dessas pessoas. Então, essa foi minha boca no trombone de hoje. E a galerinha, eu vou levar uma galerinha na nave comigo. Tô tendo que correr, porque o vídeo ficou longo, né? Ficou muito grande. Eu vou levar a Off Paciência, a Pan, a Moranguinho, o Vitor Yudi, o Kalel, essa galera toda do Analisando com o Sampa, o Eduardo, e assim, Thaís. E desculpa se eu esqueci alguém, no próximo eu vou... Vocês colocam aí, me leva na nave, Sampa, tá bom? Tchau, gente, tchau! E como na mágica da TV e também aqui no YouTube, aqui, gente, já tá prontinho. E eu, como sempre, né? Esqueci de comer. Por isso que eu voltei. Mas foi até bom, né, Dé? Que aí tive a oportunidade de te levar na nave também. Vem comigo, Dé! Ai, deixa eu comer, gente. Calma, calma. Diretor, você não sabe como tá bom isso aqui. Ainda bem que você vai provar também, né? Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Ai, acabou? Vou te contar uma coisa. Eu juro que eu pegava uns 3 aqui do Analisando, sabia? Uns 3. Eu tenho certeza disso que eu pegava. Esse aqui, por exemplo, ó. Perfeito. Foi a barriga desse menino.